Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me gole da vontade divina, a minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem divina vontade nessa ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Vem Jesus comigo para a gente poder refletir juntos. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Então, volume 1, capítulo 27, um trecho muito grande, tá? Se preparem, vamos lá para a gente ver o que, que Jesus tem a nos falar. Luísa, a partir de agora, vítima perpétua, permanece permanentemente na cama, sozinha e somente para Jesus. Para minha surpresa, por achar impossível, o confessor me disse que se era realmente a vontade de Deus, ele me dava obediência. E ele me disse que na realidade não é que ele não podia vir, mas que da parte dele havia que superar um pouco de respeito humano. Mas minha alma se regozijou muito para poder satisfazer o Senhor e assim salvar as criaturas. Mas a natureza se afligiu grandemente ao sentir-se diante dessa obediência, tanto que por alguns dias fiquei muito decepcionada. Até a alma pensava muito que eu tinha que ficar tanto tempo sem poder receber Jesus no sacramento, indo à missa. Era o meu único conforto. Às vezes sentia uma guerra tão feroz em mim que eu mesma não sabia o que havia acontecido comigo. O diabo acrescentou muitas coisas, mas meu bom Jesus remediou tudo e aqui está como foi o desempenho. Por ordem do confessor, Luísa manifesta as várias maneiras pelas quais o Senhor fala com ela. A primeira maneira é quando a alma sai de si mesma. Mas quero primeiro explicar da melhor maneira possível isso de sair de mim mesma. Isso acontece de duas maneiras. A primeira forma é instantânea, quase instantânea, e é tão repentino que me parece que o meu corpo se levanta um pouco da cama para seguir a alma. Mas depois permanece ali e me parece que o corpo permanecia morto. E a alma seguia Jesus caminhando por todo o universo, a terra, o ar, os mares, as montanhas, o purgatório e o céu, onde tantas vezes me fez ver o lugar onde estarei depois da morte. A outra maneira de sair da alma é então mais silenciosa. Parece que o corpo se sufoca insensivelmente e permanece petrificado na presença de Jesus. Mas a alma permanece com o corpo e o corpo não sente mais nada sobre coisas externas, mesmo que reconectasse o universo inteiro, mesmo que me queimasse e me rasgasse em pedaços. Essas duas maneiras de sair de mim mesma, tão diferentes, eu as notei significamente porque, pela primeira vez, tendo que obedecer ao confessor, que veio me acordar, eu vi do lugar onde Jesus me levou, isto é, lá dos confins da terra, ou do ar, das montanhas, ou do mar, ou do purgatório, ou mesmo do próprio paraíso, de fato parecia-me que não tinha tempo para que o confessor encontrasse a alma no corpo, e portanto eu não conseguisse obedecê-lo. E parecia que tanto quanto eu estava com minha alma, parecia-me, digo que estava ocupada com tudo, sofri e sofri. Se nunca tivesse tempo de deixar o confessor me encontrar e, portanto, me vi a não obedecer. Mas confesso, no entanto, que sempre me encontrei a tempo do confessor quando ele me chamou. A alma parecia entrar no corpo numa rapidez tão grande, antes que o confessor sequer começasse a me dar obediência para me acordar. Na verdade, digo a verdade, que tantas vezes eu vi o confessor longe, vindo ao longe, mas para não deixar Jesus parecer que eu não pensava no confessor que estava chegando. E então Jesus, ele mesmo, era quem me fazia voltar a minha alma no corpo para poder obedecer ao confessor. E então senti uma grande repugnância sempre em deixar Jesus. Mas a obediência sempre vencia e deixava-o prontamente por ação dele mesmo. Ele mesmo me beijava ou me abraçava ou fazia outra coisa para eu deixar meu emprego. E eu, deixando meu querido Jesus, disse-lhe: vou ao confessor, mas você, meu bom Jesus, volte logo, assim que o confessor partir. Interessante. Essas são, portanto, as duas maneiras pelas quais a alma parecia sair do corpo. E nessas duas maneiras de sair da alma, Deus fala comigo. Dessa maneira, ele próprio chama isso de discurso intelectual. Vou tentar explicar esse negócio de discurso intelectual. A alma, portanto, tendo deixado o corpo e estando na frente de Jesus, não precisa de palavras para entendê-lo e o que o Senhor quer lhe dizer. Nem precisa falar para entender, mas comunica-se através do intelecto. Oh, quão
bem nos entendemos quando estamos juntos. De uma luz que me vem do intelecto de Jesus, sinto-me impressionada em tudo o que o meu Jesus quer que eu entenda. Esse caminho é muito alto e sublime, tanto que a natureza mal sabe como se adaptar para explicá-la em palavras. Posso apenas dar algumas ideias, essa maneira de nos fazer entender de Jesus é muito rápida. Em um instante simples aprendemos muitas coisas sublimes, mais do que lendo livros inteiros. Oh, que mestre mais engenhoso é Jesus, que em um pequeno momento simples ensina muitas coisas que para outro levaria anos inteiros, mesmo que conseguisse, porque o mestre terrestre não tem poder para conseguir puxar a vontade do discípulo, nem pode infundi-los na mente sem um esforço. Mas com Jesus não, pois tão grande a sua doçura e sua bondade é tão doce e a sua fala é tão bonita que a alma dificilmente resistiria a não ficar atraída por ele. Que às vezes a velocidade com que corre atrás de Jesus é tão grande que quase sem perceber é transformada no objeto amado. Pois a alma não pode mais discernir o seu ser terreno do espiritual quando tão identificado com o ser divino. Quem pode dizer o que a alma sente nesse estado? Seria necessário o próprio Jesus ou uma alma separada perfeitamente do corpo. Porque a alma, encontrando-se mais uma vez cercada pela parede deste corpo e perdendo a luz que anteriormente a mantinha pressionada, muito perde e permanece obscurecida, de modo que se você gostaria de tentar dizer algo sobre isso, não consegue dizer a grosso modo e nenhuma linguagem comum. Para se ter uma ideia, eu digo que imagino um homem nascido cego, que nunca teve o bem de ver o que estava contido em todo o universo. E por alguns minutos ele teve o bem de abrir os olhos para a luz e poder ver tudo o que está contido no mundo, o sol, o céu, o mar, as muitas cidades, os muitos carros, as variedades de flores e muitas outras coisas que existem no mundo. E depois daqueles poucos minutos de luz, ele voltou à sua antiga cegueira. Agora, ele poderia dizer tudo o que viu distintamente? Ele poderia esboçar, dizer algo mais confuso. Isso, então, se assemelha quando acontece a uma alma que se encontra separada do corpo e depois volta novamente ao corpo. Não sei se digo certo quanto aquele pobre cego. Ele não sentiria muito a perda da visão? Assim, a alma vive em um gemido e quase em um estado violento, porque a alma sempre se sente estuprada em direção ao bem maior. É tão grande a atração que Jesus permite a alma sentir que a alma sempre gostaria de ser atraída por seu Deus, mas isso não pode ser, e portanto a alma vive como se estivesse no purgatório. Acrescento que a alma não tem nada dele, né, dela nesse estado. É tudo uma operação que o Senhor faz. Então, eu vou terminar aqui a primeira parte, tem a segunda parte, a terceira parte, a quarta parte. É muito grande, é um trecho enorme, tem todas as formas de Jesus falar com ela. Então, eu vou fazer um vídeo para cada parte, para poder não ficar tão extenso o vídeo. E tem muito conteúdo e eu falo muito também, então vocês sabem como que é, né? Então, eu vou ficar com esse trecho primeiro, da primeira maneira que Luísa conversa com Jesus. Então, vamos lá. Luísa, a partir de agora, é vítima perpétua. Então, a gente já falou sobre isso, a gente já entendeu que ela vai... Ela já tá com 22 anos, vai ficar até morrer nesse estado, né, da cama, de não poder sair da cama. E, então, vamos lá. E começa a viver permanente na cama, sozinha, somente para Jesus. Então, ela fica somente para Jesus. Totalmente disponível para Jesus. Totalmente pronta para Jesus, para quando ele quiser, a hora que ele quiser... Falar com ela, então era essa a intenção de Jesus desde o início, né? Ele que ele pegou e queria separar uma alma para ele. Escolheu uma alma a dedo, esperou milênios para encontrar uma alma que ele pudesse retirar da terra, para cuidar dessa alma em vida, dela viva, né? Ele queria a liberdade de atuar numa alma, que ela abrisse mão totalmente da sua vida, para poder ser toda dele. E ele conseguiu essa alma. Ele falou que demorou muito tempo para encontrar uma alma como Luísa. Para encontrar Luísa, demorou muito tempo. E ele não via a hora, desde toda a eternidade, de encontrá-la, né, de esperar por ela. E graças a Deus, né, nasceu. Nasceu essa preciosa, preciosa flor do céu, que para nós é a nossa salvação, né, de uma certa forma. Porque não que ela seja mais importante que Jesus, que Maria, seja o que for, nada disso. Mas ela é muito importante, porque o reino da divina vontade é a justiça que será feita a Deus, né? É a justiça que será feita a Deus
É muito importante, não tem que falar. Você tem noção? É assim, a Nossa Senhora, por mais perfeita que ela foi, ela é a rainha do céu e da terra, tá? Ela é a rainha, ela tá acima de todas nós. Então, a gente entende, ela nunca assim foi como nós, pecadora. Totalmente, ela é totalmente diferente de nós. Então, a gente não pode dimensionar essa situação de comparação, tá? Com um pecador que nasceu em situação de pecado. Então, Luísa, ela é uma pessoa normal que nasceu na condição do pecado, e essa pessoa, na condição do pecado, ela reparou tudo, reparou, mesmo tendo essa inclinação a pecar, ela reparou, ela deu sua vida inteira para Jesus, ela viveu para Jesus, e ela, através dela, Jesus vai trazer o reino da divina vontade. Então, tem um documento que fizeram sobre Luísa, sobre tudo que a Luísa é para Jesus, enorme. Tudo que Jesus falou de Luísa, enorme, enorme, a coisa maior que eu já vi na minha vida sobre uma santa. Luísa é a filha do Deus Pai. A Luísa é a mãe de Jesus. Luísa, vocês precisam ver a coisa mais linda que tem, porque ela é mesmo, tudo isso. Nossa Senhora também tem aquelas ladainhas infinitas. Luísa também tem uma ladainha infinita. Só para você ter uma ideia, Luísa tem uma ladainha infinita para a gente rezar pedindo a intercessão dela. Tanto de, igual Nossa Senhora. Então, abaixo de Nossa Senhora, Luísa Picarreta é a mulher mais importante, é a santa mais importante que existe no universo, né? Do céu, tá? Então, isso de uma vez por todas tem que ser entendido, tá? Ela é especialíssima. É, por ela, imagina, Jesus criou um Éden lá atrás, Deus criou o Éden lá atrás que perdeu tudo. Todo o projeto que Deus tinha feito sobre a humanidade se perdeu por causa do demônio que veio tentar Eva. Eva caiu no, na conversinha do demônio, tentou Adão. Adão caiu na conversinha de Eva e assim falhou tudo, né? Falhou. Jesus quis reparar tudo isso. Jesus trabalhou para a redenção junto com sua mãe, que era a Virgem Imaculada, especialista, especialíssima, preparada só para viver esse processo. Mas o que que Deus ficou na dívida? A gente ficou na dívida com Deus, né? O ser humano ficou na dívida. Deus ficou esperando até hoje a divina vontade de Deus, que foi quem foi afastada de Adão. Ela ficou o tempo todo, durante todos os milênios, escondida num canto, dormindo num canto, ou então abafada num canto, porque dormindo ela não fica, ela faz tudo, né? Ela continua regendo o universo. Deus continuou mantendo o universo funcionando, o sol nascendo todos os dias, a Terra no seu devido, né, orbe, no seu devido lugar, né, a galáxia funcionando, né, tudo bonitinho. A Terra continuando a receber os frutos, conseguindo ainda dar alimentos para nós, os seres humanos continuando a se recriar, né, a se proliferar na Terra. Jesus permitiu os animais, permitiu toda a evolução que aconteceu, né? Toda a tecnologia, todo o desenvolvimento intelectual do homem. Continuou, a Divina Vontade estava trabalhando, fazendo tudo isso. Ela que trabalha mantendo a Terra, dando para a gente sustento. Mas a gente estava sempre em dívida, porque o que que adianta a Divina Vontade ficar sustentando a gente? É uma mãe tão boa, maravilhosa, sustentando a gente o tempo todo. A gente come, bebe à vontade, tudo em prol dessa Divina Vontade atuante. Mas na hora dela conversar com a gente não dá atenção. Ela vem conversar com a gente para reinar dentro da gente e a gente não dá atenção nenhuma. Ela quer morar dentro da gente, né? E a gente nunca dá atenção, a gente é ingrato, a gente não agradece, a gente não reconhece o que Deus está fazendo, a gente não tem nenhum tipo de conhecimento sobre Deus. Tem gente que fala que ele não existe. Então é uma coisa absurda, entendeu? Assim, é um grau de absurdo que não tem noção, assim, não tem lógica nenhuma. Então, aí Luísa, quem que é essa Luísa? Quem que é a fofa, a lindeza da nossa vida? A Luísa é uma senhora, uma mulherzinha maravilhosa, preciosíssima, pequenina, que Jesus escolheu, humilde, e conseguiu tirar ela totalmente da terra, para poder ela dedicar intensamente toda a atenção que ninguém deu para ele durante milênios, ela deu. Toda a atenção que ele precisava, ela deu. Então, ela reparou Adão, reparou Eva. Reparou Adão, principalmente, né? Que era aquele que foi criado para fazer tudo isso.
para dar atenção para Jesus, para poder estar. E ele não fez. Ele deu atenção para Eva e não deu para Jesus. Então, aí Luísa teve a pessoa que ia dar atenção total para ele. E aí, beleza. O que que a Luísa é responsável, então? O que que Jesus fez com ela, né? Aí Jesus, através disso, fez com que ela recebesse todo esse ensinamento do Livro do Céu, né? Esses fundamentos do Reino da Divina Vontade nela. E o que que é o Reino da Divina Vontade? É o Éden novamente na Terra, né? É a criatura voltar à ordem estabelecida por Deus de dar toda atenção para Deus, de reconhecer Deus, de louvar a Deus, de voltar a Deus, louvor que a criatura tem que dar, que é obrigatório você dar para Deus, entendeu? Então, agora, Deus não quer mais, ele vai destruir a Terra, ele vai destruir uma boa parte da humanidade, ele vai ser o Thanos, vamos pensar assim, ele vai purgar a Terra em breve, né? Depois do aviso que vai vir, e ele vai tirar todo mundo que não aceitar ele, todo mundo que falar, não, eu não quero me prostrar diante de Deus. Eu não, isso aí é conversinha fiada, eu não quero. Não. Teve um aviso, Deus vai apresentar, Nossa Senhora vai vir, triunfar, vai mostrar toda a verdade, tal. No aviso, nós vamos saber toda a verdade, mas tem gente que não vai, vai ficar com desdém, vai falar, eu não acredito, eu não confio, eu não quero. Essa pessoa que não acredita, que não confia, que não quer se prostrar diante de Deus, que não quer reconhecer ele como Criador, que não quer ser essa pessoa que vai voltar à ordem estabelecida por Deus, ela não quer a divina vontade. Essa pessoa vai ser retirada da Terra, tá? Tchau, tchau, tchau. Você não quer? Então, tchau. Deus abençoe você. Vai com Deus. Vai ficar na Terra? Nós. Lindos, maravilhosos. Vocês tinham que ver meu sorriso agora. Vai ficar na Terra, nós aqui. Na Terra, felizes com Jesus. Aí o demônio vai ser preso. E nós vamos viver, né? O povo vai viver como era o Éden antes, tá? Igualzinho. A Terra vai ser uma boa parte destruída nessa parte ecológica e depois Deus vai reconstruir a Terra tudo de novo. Então, vocês dêem a Deus, né? Esses prédios, toda essa internet. Pode dar a Deus essas coisas aí que é bem capaz de não sobrar nada pra contar a história. Aí a gente vai recriar tudo de novo, mas tudo na ordem que Deus estabeleceu, do jeito que Ele quer. As igrejas vão ser destruídas, talvez não vai ter mais Eucaristia, porque ele fala no Livro do Céu que a Eucaristia vai ser nós. Nós seremos a Eucaristia. Né? Então, Ele vai morar dentro de nós. Ele vai vir e ocupar 70% de cada um de nós. Então, Ele vai permanecer constantemente em nós. Então, a gente não precisa mais de nada externo. Então, não vai precisar de sacramentos, né? Porque desde quando ele criou o mundo, ele não deu sacramentos para Adão. Ele explica isso no Livro do Céu direitinho. Explica isso perfeitamente. A gente vai estudar e vai chegar em todos esses conteúdos. Então, beleza. Bola para frente. Show de bola. Beleza, tal? Nós seremos os sacerdotes, nós seremos os filhos de Deus, sempre como Deus sonhou, do jeito quando era Adão, tá bom? Então, não vai precisar de nada, tá bom? Se Deus quiser manter a Eucaristia, quiser manter a igreja, quiser manter do jeito primitivo da igreja quando nasceu, que é a esposa dele, quer manter ela do jeito que sempre ele quis, do jeito mais perfeito, amém. Aí ele vai mandar um novo Pentecostes, que todos nós vamos ser essa igreja viva, todo mundo vai ser igual, vivos, sacerdotes, né? Então todo mundo vai estar feliz junto, não vai ter muita diferença. Ele vai fazer, claro, uma organização, quem vai celebrar, quem vai fazer isso, quem vai ler a palavra de Deus, quem vai... Vai ter uma evangelização muito grande nesse período, né, do Reino da Divina Vontade. A gente vai meditar todos os dias, a gente vai dar muita atenção para Deus, horas e horas para Deus, de dedicação, né? E a gente vai refletir muito o Livro do Céu, a gente vai conversar muito entre nós, muito diálogo, muita partilha. Vai viver o céu na terra, igual no céu eles falam o tempo todo, eles conversam o tempo todo lá no céu. Jesus fala que é assim o tempo todo lá. Eles ficam conversando uns com os outros, né? Um iluminando a mente do outro. É uma belezinha, uma coisa mais fofa do mundo. Aí a gente vive no nosso grupo da célula nossa da Divina Vontade já desse jeito. Já desse jeito, né? Mesmo nós sermos pecadores, nós ficamos conversando o tempo todo, se deixar sem parar. Né? Eu tô segurando a boca um pouco do pessoal para não conversar tanto, né? Porque a gente tem que estudar mais, dar mais atenção para Jesus e não ficar entre nós conversando mais que tudo.
Mas é, no, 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 na, na intenção, realmente, é cada um ter Jesus dentro de si, todo mundo ser Jesus e todo mundo conversar como Jesus, né? E partilhar um dando a luz para o outro. Isso é o céu na terra, do jeito que é o céu lá, vai ser aqui. Então, que seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Então, vai vir esse reino que vai acontecer na terra, tá? Jesus já mostrou isso claramente para mim. Aí, por que que eu tô falando isso agora, nesse momento? Porque eu tô falando de Luísa, a importância de Luísa. A Luísa, ela trouxe esse reino para nós. Ela foi instrumento de Deus para poder ser o fundamento. Ele fundou, como ele fundou em Maria, a sua presença eucarística da redenção, em Luísa ele fundou o reino da divina vontade. Aí, o que que tem a ver Nossa Senhora com Luísa? O reino da divina vontade, Luísa, então, que daí tem que fazer os 31 dias com Maria, né? Aí você me pergunta, por que que eu tenho que fazer os 31 dias com Maria? Claro que tem que fazer os 31 dias com Maria, porque Maria, ela é o fundamento de tudo. Ela é a nossa rainha. A Luísa é a rainha como rainha, mas é menos que Maria. E a rainha é que tem o depositório. Foi para ela que Jesus deu o depositório da sua vida, da sua humanidade, né? Da Eucaristia, da vida humana de Jesus. Então, é dessa vida humana de Jesus que nós herdamos o reino da divina vontade. O reino da divina vontade é a nossa configuração com Jesus, filho de Deus, humano, que viveu na terra perfeitamente a divina vontade. Ele foi o novo Adão que reparou o Adão anterior. Então, nós temos que viver como Jesus e Maria. Maria foi a Eva. Então, nós temos que imitar Jesus e Maria, tá bom? Para poder a gente viver dessa forma que eu estou falando, que a gente vai viver na santidade plena, na maior da santidade de todas as santidades, tá? Então, é isso. A Luísa é o fundamento de tudo isso, as verdades que foram plantadas através nela, né? Do livro do céu, de um entendimento, para entender. Então, Luísa foi a primeira primogênita que chegou aos pés de Maria, né? E disse: eu quero viver na divina vontade. Eu quero, mãe, eu quero renunciar à minha vontade humana. Dou para a senhora. Toma aqui. Agora a senhora vai viver me ajudando todos os dias para mim ser essa filha da divina vontade. Aí nós também temos que fazer a mesma coisa que Luísa. Nós temos que ser cópias de Luísa, né? Então é assim que a gente vê. Aí, vamos lá. Aí a Luísa fala aqui: para minha surpresa, por achar impossível, o confessor me disse que se era realmente a vontade de Deus, ele me dava obediência. Ela achou impossível que o confessor fosse aceitar que ela ficasse permanentemente na cama, sofrendo essa situação de petrificação, né? Mas ela já tinha começado a explicar para ele a situação que Jesus queria, né? Que ela ia ser vítima, que Jesus ia poupar as criaturas de grandes flagelos. Ela explicou direitinho o que Jesus pediu para ela explicar. Aí ele deixou. O confessor aceitou, mas que ele tinha um problema, né? Ele tinha que respeitar um pouco de respeito humano. Ele tinha que superar o respeito humano. O que que seria esse respeito humano? Tinha outros padres que não acreditavam. Luísa que chamava, falava que ela estava possessa do demônio, não tinha? Tinha outros padres que falavam que ela merecia apanhar, que era capricho dela. Então, o que acontecia? Ele estava preocupado com o que os outros pensavam dele. Os outros padres pensavam dele, ficavam fazendo piada dele, o confessor dela. Então, ele tinha que superar esse respeito humano de ficar preocupado com o que os outros pensam dele. Tá bom? É isso. A minha alma se regozijou muito para poder satisfazer o Senhor. Ela ficou tão feliz, porque agora ele aceitou, então ela ficou muito feliz de poder satisfazer o Senhor e ainda salvar as pessoas. Mas mesmo assim, a natureza humana dela, frágil, né, se afligiu grandemente ao sentir diante dessa obediência, porque ela ia ficar pro resto da vida na cama, e até ficou um pouquinho decepcionada por alguns dias, pensando que ela nunca mais ia receber Jesus no sacramento, né, que ela não ia poder ir para missa mais, que ela ia ficar na cama dela, no quarto dela, não ia poder mais para a igreja, né, participar da Santa Missa. Meu único conforto, às vezes, é sentir uma guerra tão feroz em mim que eu mesma não sabia o que havia acontecido comigo. O diabo acrescentou muitas coisas, mas meu bom Jesus remediou tudo. E aqui está como foi o desempenho. Então, ela não tinha uma televisão como a gente tem hoje, que a gente pode ver a celebração eucarística na internet, né? Na televisão não tem. Então, ela sentia falta disso, ela se preocupava com isso. Mas aí, eles começaram a vir celebrar a missa no quarto dela. Depois, vai falar. Que belezinha, graças a Deus, né?
Por ordem do Confessor Luiz, então, manifesta as várias maneiras pelas quais o Senhor fala com ela. Então, a primeira maneira, ela vai falar aqui, depois a gente vai fazer outro vídeo sobre a segunda, e a terceira e a quarta maneira. A primeira maneira é quando a alma sai de si mesma. Sai mesmo do corpo. Mas quero primeiro explicar da melhor maneira possível isso de sair de mim mesma. Eu, quando fui falar com o meu cunhado, que ele é evangélico, sobre isso, ele falou que é espiritismo ou coisa do demônio. O evangélico. Ele nem quis ouvir. Ele falou, nem fala mais nada, porque eu já vi que você está envolvida com coisa que não presta. Tipo assim. Gente do céu, é muito difícil as pessoas entender que Jesus pode permitir uma coisa dessas. Da alma sair do corpo. Tem gente que não entende. Porque não está na Bíblia, então não adianta. Evangélico só acredita no que está na Bíblia. Se aconteceu na Bíblia, eles acreditam que é possível acontecer. Mas se não está na Bíblia, não é possível. É demônio. Então, é complicado. É espiritismo. Eles já falou que era espiritismo. A primeira maneira é quando a alma sai de si mesma, mas quer primeiro explicar da melhor maneira possível. Isso de sair de mim mesma. Isso acontece de duas maneiras. O primeiro é instantâneo. Quase instantâneo. É tão repentino que me parece que meu corpo se levanta um pouco da cama para seguir a alma. Mas depois o corpo fica ali e me parece que o corpo permanece morto e a alma segue Jesus, caminhando com Jesus por todo o universo, a terra, o ar, os mares, as montanhas, o purgatório e o céu, onde tantas vezes me fez ver o lugar até onde eu estarei depois da morte. Até isso ele mostrou pra ela. A outra maneira de sair da alma é, então, mais silenciosa. Parece que o corpo se sufoca insensivelmente e permanece ali petrificado na presença de Jesus. Mas a alma permanece com o corpo, ela fica no corpo, mas só que ela fica meio ali, perdida ali, né? O corpo não sente mais nada sobre coisas externas, ela fica ali dentro do corpo com Jesus. Que interessante, né, essa parte. Mesmo que se reconectasse o universo inteiro, mesmo que me queimasse e me rasgasse em pedaços. É igual um tipo estado de êxtase, né? Mas só que no caso dela, ela tá petrificada, não, sem água. Essas duas maneiras de sair de mim mesma, tão diferentes, eu as notei significativamente porque, pela primeira vez, tendo que obedecer ao confessor que veio me acordar, eu vi do lugar onde Jesus me levou. Então, dentro dela, Jesus levou ela para algum lugar, né? Dos confins da terra, do ar, das montanhas, do mar, do purgatório, mesmo do próprio paraíso, de fato, parecia que eu não tinha tempo para vir, né? Ela tinha saído do corpo e ela estava longe com Jesus, num lugar bem distante, transtemporal. E ela percebia, porque Jesus dava esse sentido para ela, perceber que o confessor estava vindo para acordá-la. E ela achava que nunca ia dar tempo de voltar, porque ela estava num lugar muito longe, né? Num tempo diferente e tal. Mas aí ela era uma coisa mágica, totalmente mágica, que, né, sempre ela se encontrava direitinho no corpo. Ela achava que não ia conseguir obedecer e ela ficava preocupada com isso. Mas confesso, no entanto, que sempre me encontrei a tempo e a alma me parecia entrar no corpo antes que o confessor começasse a me dar obediência para me acordar. Então, antes do confessor começar a dar obediência, ela já estava no corpo, porque Jesus fazia isso, né? Na verdade, digo a verdade, que tantas vezes vi o confessor vindo, mas eu não queria deixar Jesus, ela falou, não queria deixar Jesus. Mas era o próprio Jesus que me fazia voltar a minha alma no corpo para poder obedecer o confessor. Eu sentia muita tristeza e repugnância de ter que deixar Jesus, mas a obediência sempre vencia, e eu deixava-o prontamente. Então, claramente, ela via, ela sentia conscientemente que ela deixava Jesus. Ela não fazia a bilocação de estar em dois lugares ao mesmo tempo, ela tinha que voltar de verdade para o corpo dela. Interessante isso, né? Porque Jesus bem que podia fazer ela bilocar ou colocar um anjo no lugar, mas ela não... Com Maria, ele colocava um anjo no lugar, mas com ela não fez isso, né? É interessante como Maria, ela era muito especial mesmo, né? Porque a ponto dele não deixar Maria voltar e mandar um anjo no lugar. E deixava-o prontamente por ação dele. Ele mesmo me beijava ou me abraçava ou fazia outra coisa para se despedir de mim. E aí ela ia ao confessor e ela falava para Jesus, fica aí, volta aí, hein? Volta aí, né? Volta daqui a pouquinho. Eu achei interessante ela falar isso, porque antes ela nem queria mais sair do corpo. Agora ela falou assim, não, volta aqui. Depois que ele voltar, você volta aqui, eu quero sair do corpo de novo. Eu quero ficar com você o dia inteiro, né? Então ela amava isso, né? Ela estava realmente fazendo isso por amor de verdade, gostando de estar. Isso era um prazer enorme para ela. E ela quer explicar sobre essa forma de Jesus falar com ela, que é o discurso intelectual. O discurso intelectual, normalmente, é o que eu vivo com Jesus, né? Eu vivo esse discurso intelectual
Mas eu não vejo Jesus, mas é ele dentro de mim falando, né? Mas tudo no cérebro, tudo na mente. A alma, portanto, tendo deixado o corpo, estando na frente de Jesus, não precisa de palavras para entender o que o Senhor quer lhe dizer. Nem precisa falar para entender, mas comunica-se através do intelecto. Oh, quão bem nos entendemos quando estamos juntos. De uma luz que me vem do intelecto de Jesus, sinto-me impressionada em tudo o que meu Jesus quer que eu entenda. Esse caminho é muito alto e sublime, tanto que a natureza mal sabe como se adaptar a explicá-lo com palavras. Posso apenas dar algumas ideias. Essa maneira de nos fazer entender de Jesus é muito rápida. Em um instante simples, aprendemos muitas coisas sublimes, mais do que lembro em livros inteiros. Oh, que mestre mais engenhoso é Jesus, que num pequeno momento simples ensina muitas coisas que para outro levaria anos inteiros, mesmo que conseguisse. Então, eu vivo isso. Eu aprendo muitas coisas, assim, no piscar de olhos, sem precisar ler tantas coisas. Nem sinto a necessidade de ler tanta coisa. Só sinto a necessidade de ler aqui para vocês, para ensinar vocês. Mas uma vez que eu li, eu entendi, ficou, gravou. E Jesus me faz entender depois, nesse discurso constante comigo, falando, explicando as coisas. É impressionante, é muito lindo isso. Oh, que mestre mais engenhoso, Jesus, que num simples momento ensina muitas coisas. Que para outro levaria anos inteiros, mesmo que conseguisse. Porque o mestre terrestre não tem poder para conseguir puxar a vontade do discípulo. Né? Uma pessoa terrestre, um professor terrestre, nunca tem poder de conseguir puxar a vontade do discípulo para poder ele ficar tão atento. Né? Nem pode infundir na mente sem esforço. Então, a pessoa terrena tem dificuldade para aprender. Mas com Jesus, não. Pois tão grande é a sua doçura e sua bondade, tão doce é a sua fala e bonita, que a alma dificilmente resiste a não ficar atraída. Então, ela não se distrai, né? Que às vezes a velocidade com que corre atrás de Jesus é tão grande que quase sem perceber é transformada no objeto amado. Pois a alma não pode mais discernir o seu ser terreno do espiritual quando tão identificado com o ser divino. Quem pode dizer o que a alma sente nesse estado? Seria necessário o próprio Jesus ou uma alma separada perfeitamente do corpo? Porque a alma, encontrando-se mais uma vez cercada pela parede deste corpo e perdendo a luz, que interiormente a mantinha pressionada, muito perde e permanece obscurecida, de modo que, se você gostaria de tentar dizer algo sobre isso, não pode dizer isso a grosso modo ou com linguagem comum. Para se ter uma ideia, aí ela vai falar sobre um exemplo que ela deu, né, de como é. Desse negócio de sair do corpo. E aí eu já vi vários relatos de EQM que a pessoa explica isso. Que quando ela está lá com Deus, ela aprende muitas coisas. Até aquele Heber Alexander, o Dr. Heber Alexander, ele explica muito isso no livro dele, A Prova do Céu. Achei muito maravilhoso ler esse livro. Deu para entender perfeitamente o que é sair do corpo, essas coisas, tá? E aí dá para entender plenamente o que Luísa vive, né? Esse livro, A Prova do Céu, se você puder ler, tem em PDF para baixar, vale a pena ler, né? Ele poderia esboçar, dizer algo mais confuso. Isso então se assemelha quando acontece a alma que se encontra separada do corpo e depois volta novamente ao corpo. Ele explica muito isso. É difícil de trazer todo o entendimento e conhecimento que você teve fora do corpo para a Terra. Isso eu já não vivo, não, tá? É ela que vive só isso aí. E eu, no livro deu para entender. Ele não sentiria muito a perda da visão? Ah, tá. Aí ela vai falar o exemplo do cego. Aqui. A pessoa pode esboçar algo, mas dizer confuso. Né? Ela pode tentar dizer tudo que ela viu fora do corpo, mas quando ela volta para a Terra, o corpo dela é pressionado pela violência e ela volta a ser miserável de novo, pequena. O cérebro da pessoa não é tão poderoso para poder dimensionar as coisas que ela viu externamente. Ela não consegue usar palavras. Isso. Eu percebo que eu também não consigo palavras para explicar as coisas que eu aprendo com Jesus. Eu não consigo, é muito difícil. Né? Até esqueço, fica guardado na minha mente o entendimento. Então, quando acontece alguma coisa, eu sei como resolver qualquer situação. Mas explicar tudo que Jesus já falou para mim, assim, rápido, eu não tenho capacidade. Por isso que quando eu estou fazendo a meditação, eu tenho tanto conteúdo, porque é muita coisa que eu converso com Jesus o dia inteiro, o tempo todo aprendendo, conhecendo. Então, eu entendo perfeitamente essa situação. Aí ela fala aqui,
Isso assemelha quando acontece uma alma que se encontra separada do corpo e depois volta novamente ao corpo. Não sei se digo certo quanto àquele pobre cego. Ela fala do cego aqui. Para se ter uma ideia, digo que imagino um homem nascido cego que nunca teve o bem de ver o que está contido em todo o universo. Ele nunca viu. Um cego nunca viu nada, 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 nada. Imagina que você é um cego, você nunca viu absolutamente nada, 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 nada. E por alguns minutos você teve o bem de abrir os olhos para a luz, alguns minutinhos, para poder você ver tudo que estava à sua frente. Tudo que está contido no mundo, o sol, o céu, o mar, as muitas cidades, os muitos carros, né? Você está na frente da televisão, aí você viu tudo isso rapidinho, as variedades de flores, muitas outras coisas que existem no mundo. E depois daqueles poucos minutos de luz, você volta à sua antiga cegueira. Agora, você poderia dizer tudo o que você viu indistintamente lá no filme, no documentário, né, que mostrou tudo? Você conseguiria lembrar tudo com detalhes? Poderia até esboçar, dizer algo, mas confusamente, né? Não ia nem saber a ordem que ele viu uma coisa ou outra. Isso também se assemelha quando acontece a uma alma que se encontra separada do corpo e depois volta novamente ao corpo. Não sei se digo certo quanto aquele cego, ele não sentiria muito a perda da visão novamente? Com certeza. Né? Se ele sempre foi cego, aí viu por um momento, né? Ele não ia sentir, né? Não querer novamente, né? Assim, a alma vive em um gemido e quase em um estado violento, porque a alma sempre se sente estuprada em direção ao bem maior. Aí, interessante que eu queria até tratar eu não lembro o filme qual é. Eu não lembro qual é o filme, mas tem um filme de uma mulher cega, que ela foi cega durante muito tempo. E o marido dela, ele aproveitou disso. Mantinha a vida dela numa rotina perfeita para poder ela viver bem com ele. E os dois viviam bem enquanto ela estava cega, né? Aí ela fez uma cirurgia e ela voltou a enxergar. E ela tinha que continuar usando um remédio no olho dela. E para poder a cirurgia dar certo, né? Manter. E ela mudou demais, mudou muito. Ela começou a usar roupas diferentes, totalmente diferentes. Ela mudou, ela virou outra pessoa, depois que ela começou a enxergar. E ele não gostou. Não gostou da nova pessoa que ela se tornou, não gostou. E ele começou a colocar no colírio dela um veneno para poder ela pingar no olho e voltar a ficar cega de novo. E ela não queria mais ficar cega. Então, foi uma história bem complicada. Ela acabou, né, se apaixonando por outro homem, né? E foi bem complicada a história. Nossa, eu não lembro o filme inteiro. Mas acho que ela, no final, ela acabou ficando sozinha. E ela sofreu muito, porque, né, ela descobriu que ele estava fazendo ela ficar cega de novo, que ele não gostava dela do jeito que ela realmente era, né? Que ele preferia manter aquela, né, ela do jeito que era melhor para ele, dependente dele, ela não era mais dependente. Então, isso foi muito difícil para ele. E o casamento foi para o beleléu, né? Não tinha mais como manter o casamento. E eu não lembro mais detalhes do filme, mas eu achei muito interessante. Dá para entender um pouco, né, como que a gente, se uma pessoa cega volta a enxergar, a vida muda totalmente, né? É outra vida. Assim, a alma vive em um gemido e quase em um estado violento, porque a alma sempre se sente estuprada em direção ao bem maior. É tão grande a atração que Jesus permite a alma sentir quando está com ele, que a alma sempre gostaria de ser atraída por seu Deus. Mas isso não pode ser, e portanto a pessoa vive como se vivesse no purgatório. Então ela está viva. Aí Deus tem que respeitar umas certas ordens de regras naturais da Terra. E olha que Jesus, ele já faz uma confusão geral, né? Porque ele praticamente leva ela todo o tempo, né? Fez com ela totalmente algo totalmente diferente que a gente nunca imaginou que um santo poderia viver isso. É extraordinaríssimo, né? Muito extraordinário. Não tem palavra maior do que essa. É extraordinário o que Jesus fez com Luísa. Então, você tem noção do quanto essa mulher sofreu, né? Você tem noção dessa privação de Jesus, como é terrível. Então, não adianta a gente ficar bravo com a Luísa. Não adianta ficar chorando com ela. A gente tem que chorar com ela. A gente tem que experimentar viver isso.
Porque a gente precisa, não precisa ser igual a ela, de sair para o céu e tal. Mas quando a gente está conhecendo os conteúdos do livro do céu e tendo essa experiência de Jesus falar com você, explicar para você as coisas, você, eu e a Michelle, a gente partilha muito, porque nós duas já estamos vivendo essa realidade, a Cíntia também, né? Da gente querer ficar só com Jesus. Da gente querer ficar só com Jesus. E não voltar mais para a Terra, né? E a gente conversa muito, a gente só tem nós para a gente conversar, né? Para a gente poder bater papo. Então, assim, aí eu sonho com o dia que a gente vai ter a comunidade inteira, a célula toda, todo mundo vivendo isso. Tem alguns que já estão vivendo, a Liliane já passa por isso, a Renata já começou a passar, né? Quem mais? Aí tem outras meninas que começaram também a experimentar essa visão de Jesus tão forte. A Carla já chegou com essa experiência poderosa, né, de Jesus. Então, e as meninas estão se abrindo, querendo viver isso de todo o coração, né? As meninas estão querendo muito viver isso. Todo mundo que começou agora, né, já teve alguma experiência muito forte com Jesus, né, já entendeu que Jesus é o sentido para a vida delas, e todo mundo quer passar por isso, todo mundo quer viver essa vida. Mas aos poucos que você vai conhecendo mais o livro do céu e você vai entendendo mais, você vive no purgatório na Terra. Você não vê a hora de chegar o dia de você ir embora pro céu. Porque você se sente estuprada, como a Luísa está aqui. Assim, a alma vive em um gemido e quase em um estado violento. Porque a alma sempre se sente estuprada em direção ao bem maior. É tão grande a atração que Jesus permite a alma sentir que a alma sempre gostaria de ser atraída por seu Deus. Mas isso não pode ser. E, portanto, a pessoa vive como se vivesse no purgatório. Eu já vivo assim. A Michelle já está vivendo assim. A Cíntia já está vivendo assim. E tem outras meninas que já estão começando a viver assim também. Então, é muito difícil. A Maria também vive muito assim também. Todo mundo fica, né, triste porque não tem tempo para fazer tudo que podia fazer para Jesus. Todo mundo fica triste. Queria ter tempo para estudar mais o livro do céu. Então, é complexo o negócio, né? Mas a gente, todo mundo está na mesma direção, todo mundo está no mesmo passo, caminhando, todo mundo está seguindo, né? Então, até o Neyce, pra ver que belezinha, ele está começando a pegar firme agora, ele também está falando para mim tudo que ele está passando, e está sendo maravilhoso a experiência dele, então, também. Então, todo mundo está caminhando nessa direção, todos, sem distinção, todas as meninas, os meninos, estão caminhando nessa direção. E a gente convida você também para vir, né, viver com a gente essa graça tão grande, da gente poder viver na divina vontade. Vocês que estão ouvindo esse vídeo, que nunca ouviram falar, que é a primeira vez que vocês estão ouvindo, né? A gente convida você, venha participar da nossa célula, venha participar dos nossos grupos. Tem vários grupos, tem dos iniciantes, tem, né, dos que estão no meio do caminho, tem outros que estão no comecinho, fazendo os 31 dias com Maria, e tem também a célula nossa, né? Que são as pessoas que realmente quer de todo o coração viver essa realidade, de todo o coração mesmo, e que obedecem, que são obedientes, né? Que querem ser formadas mesmo direitinho, que obedecem direitinho, que são pessoas que não ficam dando muita opinião, elas somente falam, eu quero, vamos lá, e partilham sem medo, né? Falam o que estão pensando, né? Eu acho maravilhoso quando a Ruth fala o que ela está pensando, uma benção. Né? Maravilhoso, eu quero muito pessoas assim sinceras, sabe, que se abrem de todo o coração, porque isso, o desabafo de vocês é o que vai fazer vocês alcançar o céu, é o que vai alcançar o céu de verdade em vida, como Luísa já vive, né, e nós estamos vivendo também esse céu. Mas a gente vai ficar sempre atraída por esse bem maior, e sempre a gente vai sentindo esse gemido de violência, que a gente vai, né, começar a perceber que nada nos satisfaz. Nem a conversa no grupo satisfaz. Nem ter uma pessoa para conversar, falar do céu, satisfaz. Você vai perceber que nem isso satisfaz mais. Ajuda, mas não é satisfação. O vazio fica constante cada vez mais. E esse vazio é um vazio onde Deus enche. Não é o vazio da pessoa fora da divina vontade. É o vazio que Jesus quer encontrar dentro de nós para ele nos encher. Quanto mais a gente quer, mais ele quer encher. Quanto mais a gente quer, mais ele quer encher. Quanto mais a gente quer, mais ele quer encher. E a Luísa viveu isso. E nós vamos viver isso também. Amém? Estivemos unidos. Continuaremos sempre no amor, na misericórdia desse Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Jesus, eu confio em vós. Então, vou continuar com 4 vídeos tentando explicar todo esse trecho do capítulo 20. Nossa, é grande. 27. Amém, Jesus? Eu confio em vós, Fiat.